Fala galera, Denner do canal WDC Pinturas e Efeito para mais um vídeo top. O que você faria com a sobra, né? Com aquele tubo de silicone? Jogaria fora, né? É claro. Mas na mão da WDC a gente vai conseguir fazer uma arte bem legal aqui, utilizando um tubinho de silicone vazio e um LEDzinho desse aqui, ó, que tu encontra em qualquer lojinha de festa, qualquer lugar de R$1,99 você encontra isso aqui, tá? Essas luzinhas aqui, ó. Ela tem colorida, tem piscante, né? Cores diversas e tem cores únicas. Eu vou fazer com essa cor única aqui, é a que eu tenho. Ela tá bem fraquinha por causa da pilha, tá? Mas na hora de a gente elaborar o vídeo, ela vai estar tá forte. Então eu vou precisar desse. Isso aqui é arame, tá, galera? Essas luzinhas aqui são a fita de LED de arame, ó. Ela é arame. Então, porque eu vou fazer, ela vai funcionar muito bem, que eu vou poder amassar ela e vai ficar top de linha. Eu vou fazer algo decorativo para você botar aí na tua casa, que vai ficar super, super coisa linda. Utilizando um tubinho vazio de silicone, essa lâmpada e um pouco de epóxi, tá bom? Então, qual é a grande jogada aqui? O tubo tá vazio, a gente vai vir aqui, ó, vai retirar essa parte da frente. Eu tiro isso aqui, né? Que eu não vou precisar mais, e fica o tubo. Se você olhar aqui, ele já tem uma cava aqui, ó. Que eu vou fazer? Eu vou pegar o arco de serra e vou exatamente nessa cava aqui, ó, certinho, ó, e corto, ó. Exatamente aqui, ó. Passo o arco de serra e corto. Para o vídeo não ficar longo, eu já tenho um aqui cortado, tá, ó? Eu cortei, ó. Tá vendo? Já cortei ele certinho na cava e ele fica dessa forma, vazado de um lado para o outro. O que nós vamos utilizar? Isso aqui como uma cápsula para a gente armazenar a resina aqui dentro. Aí você já consegue mentalizar o que vai ser feito, né? A gente vai colocar, introduzir essa lâmpada aqui dentro, vai colocar o epóxi. E como você vai colar, Denis? Isso aí é que vai vir o pulinho do gato, já já. Primeiramente, o que a gente vai fazer? Eu vou abrir de fora a fora esse pote. A gente pega um alinhamento, tá vendo? Você vê que na parte da letra ele tem um alinhamento, ó. Se você perceber na parte da letra, então siga sempre um alinhamento, ó. Pode seguir esse alinhamento aqui, ó. Então a gente vai vir aqui, vai passar um risco aqui, ó, e segue um alinhamento. E a gente vai abrir ele de uma banda para outra. Mas se você precisa de uma cápsula, para que você vai cortar? Para ficar mais fácil de desmoldar depois, para a gente não precisar cortar com a resina dura aqui dentro e vier a marcar a resina. Então eu vou abrir de fora a fora isso aqui do mesmo jeito, ó. A gente vai vir com arco de serra aqui, ó. Claro que eu vou marcar uma linha, vou seguir uma linha aqui, ó, mozão me ajudando, e vou cortar certinho para que esse corte fique uniforme. Depois que eu cortar, a gente volta e continua o passo a passo. Ó, tá vendo? O tubinho tá aqui, o que que eu fiz? Ó, tá vendo? Ele tá cortado, ó, de uma ponta à outra. O que que eu fiz? Eu passei um pano aqui, lavei bem, tirei todo o resquício de silicone que tinha aqui dentro, tá? Se for de outro produto, você faz isso. E agora o que que nós vamos fazer? A gente vai selar ele. Concorda comigo que é mais fácil desmoldar assim do que depois de pronto, duro, eu cortar, que eu ia acabar cortando o epóxi que ia estar aqui. E agora como é que a gente faz favedar? Você vai utilizar uma fita, tá? Uma fita durex, vai passar, vai unir, porque se você olhar, apertar aqui, ó, fica da mesma forma, tá vendo? Fica da mesma forma aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fitar ele todinho e depois, ó. Isso aqui é um fundo de um copo plástico, tá? Você vê aí se o seu cabe aqui, ó. Um fundinho de um copo plástico nós vamos botar aqui dentro, tá vendo? Depois da gente ter fitado aqui bem bonitinho, que a gente vai tá tampando essa valinha que foi feita aqui, ó. A gente vai colar aqui, ó. Depois, como é que a gente faz aqui, ó? Para que vocês possam ver, ó. A gente começa a dar pequenas passadas, tá? Sempre na mesma direção, tá, galera? Vocês não dê mole aí para que o risco ande, não. Que é para ficar um tubinho bem redondinho, ó. Passa um pouquinho aqui, ó. Corta. Vem aqui na parte de baixo. Passa mais um pouquinho, sempre alinhando, tá? Ó. Passa mais um pouquinho aqui na parte de baixo, ó. Sempre bem alinhadinho, ó. Para depois a gente começar a forçar, tá? Ó. As primeiras passadas é só para prender, ó, o nosso tubo. Ó, prendi aqui. Eu sei que ele tá bem centralizado aqui, as paredes estão encostadas uma na outra. Agora eu passo mais um pouquinho no meio aqui, ó, e depois eu lacro tudo, tá? Com a fita, que é para não vazar o epóxi por essas partes. Então, o que que eu vou fazer? Vou isolar todo o meu tubinho com essa fita, vou passar toda a fita no tubo todo, onde tem a rachadura que nós fizemos.
Depois eu vou botar um pouquinho de Tech Bond aqui dentro e vou colar ele na posição, ó, em pezinho. Depois que eu colar, conferir, aí como é que tu confere? Tu dá uma soprada aqui e vê se não tá vazando ar por lugar nenhum. Se não estiver vazando, é sinal que tá tudo bem vedado e aí a gente vai começar a parte do epóxi. Ó, depois de ter isolado tudo, como é que você confere se não tá escapando, ó? Assopra, teu ar não tá vazando por lugar nenhum, top de linha. Passei bastante fita, isolei o fundo. E agora o que, que a gente faz? A gente vai elaborar agora aqui, ó. A gente vai colocar o nosso LED aqui dentro, tá? Como é que você coloca? Dessa forma aqui, ó. Você vai colocando com o auxílio de alguma madeirinha. Você vai empurrando para que ele fique desde o fundo até aqui em cima, tá? Então a gente vai colocando ele. Vocês vão ver que depois que eu tirar o epóxi, que ele tiver seco, nós vamos fazer um acabamento para estar botando essa base. Ela vai trabalhar como se fosse uma luminária, tá? Decorativa, né? Para a gente botar em algum lugar e vai ficar o quê, mozão? Coisa linda. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou botar esse LED aqui dentro, tá? De forma assim mesmo, aleatória. Lembrando bem, galera, que sempre faça com que ele fique... Não fique muito encostado nas paredes, que é para o epóxi na hora que fechar... É para que envolva esse LED, tá? Porque se ele ficar muito encostado na parede, pode ser que o epóxi não cubra ele. Então, faça um tubinho mais fino nele para que ele não fique tão colado na parede, tá vendo? O meu tá bastante colado na parede, mas depois com um palitinho de churrasco, eu vou amassar ele para que ele não fique tão coladinho assim. Então, depois que eu elaborar isso aqui, a gente vem para a parte do epóxi. Ó, vamos lá. Agora nós já vamos para a aplicação do epóxi. Qual porcelanato líquido eu estou utilizando? Elastimente porcelanato líquido cristal. Qual é a diferença dele? Ele é de alta espessura, tá? A gente pode subir até 7 centímetros com ele, diferente do outro, que se eu subir 7 centímetros eu ia ter problema. Denis, mas esse tubo teu tem mais de 7 centímetros. Exato, ele tem 21 centímetros. Então se você ver, tem marcações aqui, ó, 7 centímetros, 14, e aqui em cima termina, que são 21 centímetros. Eu vou fazer 3 camadas com intervalo de 4 horas, porque eu vou botar a primeira camada com 7 centímetros, espero secar, e entro com a segunda e entro com a terceira. O processo que eu vou fazer aqui vale para as outras, eu não vou mostrar os 3 processos. Quando eu mostrar, eu já vou mostrar o deslacrando e mostrando que está pronto. Mas o que eu estou fazendo aqui serve para as 3. A gente vai subir 3 camadas de 7 centímetros. Por que, que você não bota direto? Porque o fabricante diz que só pode subir 7 centímetros. Então vamos lá. Os meus 7 centímetros eu já fiz minhas contas aqui, tá? Esse epóxi aqui a gente utiliza 34% para cada 100 gramas. Então na hora que você for fazer o teu aí, você faça cálculo, tá bom? Ó. 100 gramas e vou entrar com 34, tá bom? Ó, componente B. É componente A e componente B, tá? Componente A, o epóxi, né? A resina, e componente B, endurecedor ou catalisador. Pronto. Entrei com o meu aqui. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou mexer por 5 minutos e na volta eu volto despejando para vocês verem. Ó, eu botei um pouquinho de glitter no meu, tá? Um glitter de cor prata, só para dar um charme especial. Se você quiser, você põe. Se você quiser, você não põe. Ó, e agora simplesmente é isso, ó. A gente vem aqui, ó, e derramar o epóxi, tá? Ó. Você tá vendo que eu tenho uma marcação, né? Então eu vou subir só até a minha marcação, não vou passar. Essa quantidade aqui é a quantidade exata da minha marcação aqui. Beleza? Ó. Subi, coloquei. Tenho certeza que não vai vazar, porque já foi conferido. E agora o que, que eu vou aguardar? Eu vou aguardar aqui de 4 a 6 horas, tá? Para que o epóxi seque. Quando ele secar essa camada, eu vou entrar com as demais camadas. E quando eu voltar desse take, eu já vou estar mostrando para você a camada completa. Galera, 24 horas depois, tá? O meu, esperei 24 horas, já tá bem seco. Claro que a secagem total seria 7 dias, tá bom? Mas com 24 horas já dá pra gente estar tirando aqui, ó. Ele tá bem duro. O que, que eu vou ter que fazer? Ó, tá funcionando ainda, ó. Mostra aqui dentro, moça. Ó, ó. Ó, tá vendo? A pilha aqui tá um pouquinho bugada, mas olha aí, ó. Que top. Tá vendo? Então quer dizer, não foi danificado, não foi nada. Me desculpe o barulho, tá? O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou simplesmente cortar, né? Cortar todo essa fita pra que nós possamos... Ó, ele garra um pouquinho, tô, ó. Aí ele solta, tá?
Porque como... Aí, ó, tirei, tá? Claro que tem alguns pontos que o plástico garra um pouquinho mais, né? Precisa de um lixamento, ó. Uau! Funcional. Agora, o que, que nós vamos fazer? A gente vai correr uma lixa, se você quiser, tá? Pra dar um acabamento mais fino, pra pegar um aspecto mais de vidro. A gente vai correr uma lixa aqui. Pode ir entrando com lixa d'água variável, tá? Porque como já tá bem lisinho, você pode entrar com a lixa d'água aqui 220, 400, 600, 800, 1200 e até 3000. Lixando e no final você dá um polimento com a pasta de polir número 1. Que aí você vai ter um aspecto mais brilhante, tá? Ele vai tirar um pouco esse fosqueamento que é causado pelo plástico, tá bom? Ó, então o que, que eu vou fazer agora? Agora eu vou dar uma lixada aqui, só pra... para poder dar mais um fino acabamento. E depois disso a gente vai criar uma basezinha para estar colocando essa linda luminária. Ó, tá vendo? Tô fosqueando ela toda. Por quê? Eu tô lixando, ó. Eu vou utilizar várias lixas. A gente sempre tem que tirar... faz de conta, tô entrando aqui com a 220. Para mim tirar esse risco aqui, eu entro com a 320. Para tirar o da 320, eu entro com a 400. Para tirar o da 400, eu entro com a 600, 800, 1200 e assim sucessivamente, até a gente ter um fino acabamento e não ter mais risco nenhum. Ela vai continuar embaçada, porém, na hora do polimento, a gente vai deixar isso aqui bem clarinho, bem coisa linda, bem cristalino, parecendo um tubo de vidro com lâmpada dentro. Aí nós vamos fazer uma base, coisa e tal. Vai ficar o quê, mozão? Coisa linda. Então vou fazer essa preparação da lixa. Na descrição eu vou dizer qual lixa foi utilizado, tá bom? E a gente vai dar sequência no trabalho aqui. Ó, depois de ter trabalhado com todas as lixas, tá? Ó, ela fica meio assim, tá vendo? Fosca, ó. Aqui foi onde eu já passei a politriz de leve. O que, que eu vou estar utilizando? Massa número 2, tá? Massa de polir número 2. A marca que eu uso é essa aí, mas pode ser qualquer massa de polir número 2, tá? Não ganho nada pela marca, mas a gente vem aqui e mostra. O que, que eu faço, ó? Eu passo um pouco e vou entrar no processo de polimento. Você pode polir também com a mão, tá? Denis, eu não tenho a máquina. Pule com a mão, pô. Já puli muito com a mão também. Tem aí no canal vídeo ensinando como é que fazer uma pulitriz com máquina de furar, tá? E aqui a gente vem, ó, e pule, ó. Eu vou só mostrar pra vocês como eu faço, porque depois a mozão me ajuda aqui, ó. Mostra só a diferença pra vocês, não sei se dá pra ver, ó. Dá pra ver? Ó. Olha isso, tá vendo? Ó, aqui ainda tá embaçado, tá vendo? Aqui ainda tá embaçado, só que a gente vai polir toda ela. Então vou adiantar esse polimento e já volto mostrando como é que faz a base. Galera, tá vendo? Pra mim fazer a base, eu peguei um pedaço de caibro velho. Olha como é que tá esse caibro, bem velho. Olha como é que nós vamos transformar ele. Pra lixar, o que, que eu vou estar utilizando? Vou estar utilizando essa lixadeira combinada da Vonder, tá? O modelo dela, pra quem quiser adquirir, é o LCV375. Ela é uma 110, tá? Ela tem uma potência de 370 watts, maquinazinha muito boa. Compacta, cabe em qualquer lugarzinho da tua casa, lixa em 45, lixa em 30 graus, enfim, tem essa peça aqui, ó, ela é combinada por quê? Porque tem uma lixadeira aqui em cima, né, de cinta, e tem essa redondinha aqui pra gente lixar peças menores e até em 45. Vou dar um exemplo, olha o que, que eu fiz, era assim e eu fiz dessa forma, tá vendo? Eu botei ela aqui, ó, lixei em 60 graus essa peça aqui, ó, o ângulo que tá aqui, tá vendo? Ó, lixei em 60 graus. E olha como é que ficou a peça. Bem acabada. Agora eu vou dar uma demonstração pra vocês, pra gente fazer um lixamento. Claro que após esse take aqui, porque eu tô conversando com vocês, a gente bota uma máscara por causa de pó e eu tô num ambiente bem aberto. Mas depois eu boto uma máscarazinha, tá? Ó. Ela não é muito barulhenta, tá vendo? E, ó. Olha como é que já começa a transformação. Vou pegar esse lado aqui que tá bem sujo, ó. É isso, galera. Ó a rapidez que a gente consegue transformar. Ó, o acabamento aqui. Vou fazer um acabamento nessa parte aqui, ó. Olha isso. Vou fazer um acabamento agora do outro lado pra vocês verem, ó. Onde a marca, da serra passou e queimou, ó. Olha isso. A perfeição disso. Rápido, rápido demais, ó. Então eu vou fazer
toda a elaboração dessa peça, vou lixar, vou trabalhar essa peça bem legal. Não sei se eu vou dar algum ângulo aqui para poder estar fazendo algo bem legalzinho. E para quem quiser adquirir, Wonder, nas maiores lojas do Brasil, você encontra Wonder. Beleza, galera? Já já a gente volta. Galera, ó, madeirinha dessa forma, eu dividi o centro, ó, dividi, ó. Pra quê? Eu vou fazer um projetinho bem top, eu vou deixar, é pra vocês verem só no final, tá? O que que eu fiz? Como eu não tenho uma tupia pra fazer esse rebaixo, ó, eu utilizo essa broca, né, que é uma broca de madeira que corta, tá vendo? Por isso tem vários furos. Depois do círculo redondinho, eu vi utilizando ela e fazendo o meu rebaixo. Quem não tem como caçar com gato. E depois com a mini retífica aqui, eu retifiquei tudo e ficou exatamente top aqui, ó. Tá vendo? Aqui dentro, ó. Que é o meu outro tubo que vai entrar. Eu não tô utilizando ele pra não arranhar, que ele já tá polido, tá bom? Então fiz isso. Esse rebaixezinho a gente não mostrou porque faz muito barulho no vídeo. Tá vendo? Vou dar mais um acabamentozinho final. E tem essas duas peças. Vocês imaginem como é que vai ficar a minha luminária que a mozão pediu? A mozão, de início, eu lixei a madeira. Ela falou, pô, tem como fazer redonda? As bordas aí redondas. Aí o que a mozão não me pede sorrindo, que eu faço sorrindo mais ainda, né? Ah, tá. Então eu quis uma peça chanfrada, já pra aproveitar o chanfro da peça, tá? E a outra peça dessa forma. Então agora, eu não sei se eu vou envernizar ou se eu vou deixar aqui bem clarinho. Aí fica a critério de cada um. Vou colar aqui na minha base aqui, vou colar aqui. Já já a gente traz a finalização pra vocês poderem tá vendo. Fala, galera. Finalização do trabalho. Olha a coisa linda que ficou, mozão filmando. Fica daí mesmo, mozão, com essa amplitude aqui, ó, que eu vou ligar para eles poderem estar vendo como é que fica, ó. Olha que lindo que ficou. Isso aqui serve para você botar na sua cabeceira de cama, para você botar como algo decorativo na sua sala. Olha que top, bem coisa linda mesmo. Mozão dando requinte detalhe aí para vocês poderem estar vendo. Olha isso aí, ó. Top demais, olha aqui. E agora eu vou bem no requinte detalhe, ó, a madeirinha queimadinha. Olha que top que ficou, galera. Olha essa parte de cima aqui, ó, mozão quis assim, do jeito que vocês estão vendo aí, ó, toda a rusticidade da madeira, ó, a parte de baixo, tudo bem lixadinho, olha aqui, ó, como é que ficou bem coisa linda, tá vendo? Top, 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 top. Vou pegar na mão para que vocês possam ver, ó, que ficou bem coisa linda, olha aqui, a caixinha tá colada aqui atrás, tá? E, ó, fica dessa forma, olha aí que top. Lindo, mozão. Maravilhoso. Olha aí, bem acabado e fácil de fazer, né? Do jeito que a gente mostrou para vocês. É uma luminária decorativa, você pode fazer a madeira da forma que você quiser fazer, tá? Desde já a gente agradece, galera. Não esqueça de dar like, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal. Isso é uma maneira de você estar ajudando o Denis da WDC. Diz que nota você dá para essa luminária aí, ó. Foi bem elaborada, bem fácil e bem coisa linda. Um abraço a todos, fique com Deus e até o próximo trabalho da WDC Pinturas e Efeitos. Valeu, galera!